Olá, sejam bem-vindos. Meu nome é Ruben Ohm e eu sou o administrador do Centro de Vida Saudável aqui de Wildwood. Sejam bem-vindos ao Wildwood. Em seguida, nós vamos ter a oportunidade de mostrar para vocês o campus todo, mas o importante é vocês entenderem por que o Wildwood existe, qual a sua proposta, qual a sua missão. E começando pela parte educacional, os alunos que vêm aqui são capacitados com base em duas grandes áreas. A área evangelística, onde se ensina, se capacita um aluno a poder ser um missionário em qualquer campo do mundo. E pelo outro lado, a parte médico, que é o braço direito do evangelho. Então, treinamentos e capacitação como não só a parte fisiológica, mas tratamentos práticos como hidroterapia, massagem, tratamentos com ervas. Então, muito prático o programa de 6 meses que capacita cada um dos alunos e, na realidade, prepara eles para serem médicos missionários em toda a parte do mundo. O Wildwood tem tido, ao longo dos anos, o privilégio de ter recebido grandes nomes da nossa igreja aqui. Nomes como Mark Finley, nomes como Clifford Goldstein, que atualmente é o responsável pela Escola Sabatina da Conferência Geral. E nós tivemos o privilégio de contar com a presença do nosso presidente Ted Wilson aqui, prestigiando realmente o trabalho extenso que tem sido feito desde o fundador W.D. Frazee, um grande amigo do E.A. Sutherland, que foi um dos grandes nomes da educação da nossa igreja em todos os tempos. What a privilege to be on the campus of Wildwood Lifestyle Center here in Wildwood, Georgia. What a beautiful place, a place that has had an impact on literally thousands of lives. I want to thank the Lord for working through so many individuals, not only teachers and health professionals and pastors, but students who have gone to the ends of the earth from Wildwood to help train people, not only in physical health, but in spiritual health. Helping them understand to follow in the footsteps of Jesus. You know, you too, as a church member, whatever your profession, you can be part of medical missionary work, of comprehensive health ministry, as we call it. Reaching out and touching people's lives, helping them to understand that, as God said in 3 John verse 2, that He wished for our spiritual health and our physical health to both be in the highest form possible, because God intends for us as an entire whole person to be completely restored in His name. Supporting ministries have been a great blessing to God's church around the world and continue to be. And so the Lord wants you to be part of that greater work opportunity as we reach out to a world that is crumbling, that is absolutely disintegrating. And the way that we can bring hope is to help people right where they are and then point them to Jesus and to His soon second coming. Os princípios básicos de Wildwood é um princípio de educação dos oito remédios naturais. E fazemos isso com uma estrutura de médicos. Então o paciente chega aqui para um programa de 11 ou 25 dias. E na realidade, no primeiro momento, já é feito um grande levantamento da sua saúde, não só com entrevistas e as consultas com os médicos, mas também, como vocês vão poder ver, a parte de laboratórios, nós fazemos todos os exames de sangue e com essa avaliação nós podemos fazer um tratamento customizado para cada um dos nossos pacientes. Aqui são as áreas onde nós estamos tendo consultas dos médicos. Aqui é a nossa área de registros médicos, que arquiva todos as informações dos nossos pacientes. Aqui nós temos o nosso laboratório, fazemos todos os exames de sangue aqui. Hello everyone. Hello. A visit from Brazil. Oh, welcome to Wildwood. Thank you. Logicamente, como toda clínica, uma sala de emergência, onde nós temos capacidade de tratar mesmo uma parada cardíaca. Isso já funcionando desde 1971. Uma das áreas que eu tenho o maior prazer e o maior orgulho sempre de falar é com relação à nossa parte dos nossos capelões, que tem um papel fundamental aqui na nossa unidade do Centro de Vida Saudável. Hi, Pastor.
Thank you, Pastor. Thank you very much. See you. Glad you're here. Agora vou ter a oportunidade de mostrar um dos quartos que nós temos aqui. É, logicamente, nós temos vários tipos de modelos de quarto, mas esse é um único que está vago hoje. É uma família que saiu ontem de manhã. Mas vocês vão poder ver o quarto básico, composto de um armário, a parte do quarto e também a parte do banheiro individual de cada um dos quartos. É uma coisa muito importante, a parte do sol, como um dos tratamentos naturais, é importantíssimo. Então, todos os nossos quartos com varandas e realmente estimulando os nossos pacientes a tomarem o máximo de sol possível. Esse faz parte de um estímulo muito grande que a gente traz para eles. Bem-vindos à nossa cozinha dietética, um departamento que nós temos muito orgulho também aqui no Wildwood. Aqui nós preparamos todas as refeições, uma cozinha altamente qualificada e nutricional dos nossos pacientes. E hoje um dia especial, e é o final de um programa, então hoje nós temos um dia de banquete, onde os pratos são preparados aqui, não como um buffet. Você vê o grupo aqui trabalhando. Bom, quero levar vocês agora até o prédio do Light, que é o nosso escritório global do Ministério aqui em Wildwood. E nós podemos conversar um pouquinho sobre o extraordinário trabalho e como Deus tem utilizado esse ministério para expandir tudo que o Wildwood está baseado, seus fundamentos, seus princípios, e para o mundo todo. Bom, estamos dentro dos escritórios do Light. Light é o braço internacional aqui de Wildwood, responsável por fazer parcerias com uniões e associações pelo mundo todo. Temos o privilégio de contar hoje com mais de 80 projetos no mundo todo, em 80 países diferentes. E o objetivo é a capacitação de membros leigos, juntamente com uniões e associações, para trabalhos evangelísticos e médico-missionários. Acompanhe aqui na TV Terceiro Anjo a nova série de Ministérios Mundiais de Apoio à Igreja.